vamos ao cinema. Hoje vamos ao cinema, no Timor Plaza, sim? Sim. Sim. Vocês gostam? Sim, nós gostamos. Ok, vamos. Vamos. Agora já chegamos. De Minion. Sim. Agora já chegamos no Timor Plaza, no parque. Agora vamos já. Vamos andar? Adeus. Oh, adeus. Vamos. Agora entramos. Espera, não, parece que não tem nada. Parece que já passou. Se já passou, nós vamos para o outro lado só. Não sei. Ah, é por aqui. Boa tarde. Mana Minion? Onde está? Ok. 4 horas. Então não vou ver. Depois logo volta. Tá, me rola aqui, aqui. Beleza. 4 horas. Hã? Hã? Ticket que? Não, vai ali só. Tu vai comprar ali. Ah, vocês parecem que querem ir para aquele de filme, não é? Não é? Vamos. Oh, ah? Vocês querem este? Querem este? Então vamos. Olha, vamos ali. Vamos comprar ticket. Só este, sim? Não pode mais nada. Só este. E um também lá. Aquele que é boneca ali. Acabou. Não, é, ainda não. Afinal, ainda não. Bom, né? Sobre quê? Sobre. Não é filme? Tem filme. Ok. O teu não tem? Por quê? Não tem. O filme vai começar em 4 horas. Então vamos buscar a Bintata mais, sim? Sim! Ok. Até logo! Até em 4 horas. A few moments later. Que Thor, a gente quer ver Thor. Tata. Chilo. Sim. Esperamos ainda, não é? Falta 26 minutos. Muito demora. Não faz mal, sentamos aqui. Você não tem? Água. Então, Chino não quer? Não quer fria?
Espera, espera, espera. Gente, entra primero. Obrigada. Mila, Mita. Okay. Hey, kakak, cuidado. Deixa a pintar a tabra. Esse não é a mão? Não, de quê? Cuidado, tilo. Ah, já tem? Nós, 10, 11, 12, 13. Ok, ficamos aqui. Ok. Hello. Pouca gente. No otro lado. Otro lado onde? Oh, sí, en caca de otro lado. Chilo que pasa aquí, ¿no? Este filme ainda no comenzaron, popcorn ya acabó. Pouca gente. A few moments later. Habitata. Vienes, habitata. Habitata con chilo no ver final. Habitata con chilo para sí. Aquele que é mais bom não quer ver. Não faz mal. Vamos. É aqui. É, passa aqui, passa aqui, passa ali. Maybe we were meant to be not to be. Maybe aqui. Aqui, aqui, aqui. Maybe when this is over, I'll feel so free. Boba. Or it'll kill me. Because it kills me. The tears come from my heart, and the heart of my brain. You tear it deep. Oh, okay. There's no pain. It's always supposed to be, but this is my fate. ¿Te acuerdas?